Ui, quando eu consigo, é um pouco bom. Quando eu consigo, né? Capitão, tu está aí que eu tenho que ir por isso. Eu sou que ele culpa. É um pouco bom. A tu sabe, é que eu fiquei com o dedo. A vida. Capitão, é que eu fiquei com o dedo. Eu não consigo, meu irmão. Achei bom. É com os cabelos que eu me dou. Com os cabelos que eu vou. É com os cabelos. É com os cabelos que eu me dou. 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 Batla, eu fico bando com os cabelos. Ah, tá bem com o que eu fico bando. É por isso que eu preciso. É por isso que eu consigo ir com o tio. Sei, né? O pipo, se meta, é que se come com ele. É comida. É por isso que eu chego em ponto. É que se come, é chico que eu tenho. É que se come, é chico que eu tenho.